Bom dia, sejam bem-vindos à sessão Future Strategic Design and Innovation. O meu nome é Pedro Carvalho e sou um dos membros da equipa do ISEG Executive Education. Na sessão de hoje, podemos contar com a presença do professor Dr. Paulo Soares Carvalho, que é doutorado em Ciências da Gestão pela Université Jean Monnet, é mestre em Economia e Gestão de Ciência e Tecnologia pelo ISEG, e pós-graduada em Perspectiva e Estratégia das Organizações pelo Instituto de Estudos Superiores Financeiros e Fiscais. Foi também diretor municipal de Economia e Inovação da Câmara Municipal de Lisboa. Coordena atualmente o programa Future Strategic Design and Innovation e a pós-graduação em Perspectiva, Estratégia e Inovação do ISEG Executive Education. A sessão de hoje terá aproximadamente 30 minutos e ficará gravada. No final reservaremos um tempo, cerca de 10 minutos a 15 minutos, para as vossas questões que poderão ser colocadas no nosso espaço de Q&A. Agora passo a palavra ao professor Paulo Soares Carvalho para dar início aqui então à nossa sessão de hoje. Muito bom dia, professor. Bom dia, olá Pedro, muito bom dia. É um prazer estar aqui. Pronto, meu nome é Paulo Soares Carvalho, o Pedro apresentou-me muito bem, Muito obrigado. com bastante detalhe. E eu gostava então de apresentar a nona edição de um programa executivo que se chama Futures Strategic Design and Innovation. É um programa que já tem uma experiência e um conjunto de ex-alunos, de participantes, de atividades que o enriqueceram ao longo destes últimos anos. E eu gostava então de partilhar convosco porque é que, na nossa percepção, este é um programa inovador, singular, marca a diferença, e que, de facto, oferece um conjunto de capacidades e de competências que são francamente distintivas no mundo de hoje. E no mundo de amanhã. Bom, eu vou partilhar aqui o meu ecrã para que possa, de alguma maneira, explorar um pouco o programa, partilhar um pouco convosco quais é que são os principais benefícios que o programa oferece, explorar, obviamente, também o seu conteúdo, quais é que são, digamos, os principais módulos, mas também depois tentar explorar convosco porque é que este programa e as áreas onde ele toca são, de facto, fundamentais no mundo atual, e que mundo é esse? E que mundo é esse? E que dinâmicas nós estamos a assistir? Que tendências nos estão a transformar enquanto profissionais e enquanto empresas? E de que forma é que este programa, de alguma maneira, oferece um conjunto de recursos fundamentais para lidarmos com o contexto, atual e o contexto futuro? Bom, eu vou então partilhar aqui o meu ecrã de uma forma rápida. Vou fazer uma apresentação que vai ser bastante sucinta, mas que gostava que pelo menos ficassem todos os que estejam a assistir e ficassem com uma percepção relativamente clara do que é este programa. Portanto, isto é um programa executivo de curta duração, vocês vão ver, é um programa que tem fundamentalmente 4 dias, são 4 dias inteiros, é uma verdadeira experiência imersiva, chama-se Futures Strategic Design and Innovation. O nome do programa traduz já parte significativa daquilo que ele tem de distintivo, de único, um bocadinho no contexto em Portugal, em particular em Portugal. E eu vou então começar só, gostava de destacar, se fosse possível, digamos que sintetizar os principais benefícios ou aquilo que qualquer pessoa que faz o nosso programa retira do mesmo, eu diria que ele toca em quatro grandes áreas. Uma das áreas que de facto distingue daquilo que existe no mercado é esta capacidade, esta possibilidade que os nossos participantes têm de pensar e agir sobre o futuro. Ou seja, trabalhar uma área que é cada vez mais importante, se chama Strategic Foresight, os seus principais conceitos, o que é que são tendências, como é que nós podemos incorporar incertezas nos nossos processos de decisão, de reflexão e planeamento estratégico, o que é que são cenários, e como é que tudo isso se pode, de alguma maneira, transpor para a tomada de decisão, para a estratégia e para a inovação. Outra área que é muito importante neste programa é a forma como nós tocamos, de uma forma claramente diferente daquilo que é normal na área da inovação estratégica e como é que isso também se traduz
em novos modelos de negócio, novos projetos, novas ideias, novos conceitos, como é que isso pode transformar uma organização? E como é que nós, individualmente, também podemos trabalhar em inovação? A terceira área, em termos mais conceptuais, se quisermos, é que este programa combina aquilo que eu estive a dizer, strategic foresight, future, cenários, tendências, incorporar a incerteza na inovação e na estratégia, mas depois tem uma segunda parte do programa, que é ela toda centrada num conjunto de abordagens, de ferramentas e de conceitos de design thinking e strategic design, e que fundamentalmente trabalham um conjunto de questões que hoje em dia são fundamentais em todas as organizações e que passam por esta percepção e por esta ideia de que temos que ter uma user centricity e fazer com que aquilo que nós conseguimos perceber são as tendências, as ansiedades, as necessidades do consumidor de hoje e do futuro e do mercado, como é que isso pode transformar em soluções, produtos, serviços, conceitos, experiências que sejam acionáveis. A segunda característica distintiva deste programa é que ele, para além deste core, e que eu vou explicar um bocadinho mais à frente, que trabalha aquilo que eu acabei de dizer, os conceitos, algumas das ferramentas, a utilização de um framework muito interessante que eu vou explicar, tem a ver com o facto de que este programa também tem um conjunto de keynotes de grande qualidade, que nós temos vindo a estruturar, em alguns casos a manter e a adaptar e a atualizar, ao longo dos quatro dias e uma abertura, que tem nós temos um dia de abertura, que eu já vou explicar também. E, portanto, o programa, para além de ser uma experiência, para além de ser a aplicação de um conjunto de conceitos, de ferramentas, num framework muito action learning, tem também um conjunto de keynotes que nós chamamos uma viagem pelo futuro. E já vou explicar quem é que são esses keynotes e em que áreas é que eles vão tocar e porque é que faz sentido eles estarem integrados num programa com estas características. A terceira nota que eu gostava de referir tem a ver com o facto de que, num contexto como este, ou seja, num contexto de grande incerteza, turbulência e aceleração, o que é que deve ser um líder do futuro? E um profissional? E, se quisermos, uma organização? Bom, e aqui nós fazemos oferecemos a possibilidade dos nossos participantes fazerem aquilo que nós chamamos um Future Proof Leadership Assessment, e que basicamente tem a ver com a possibilidade das pessoas, preenchendo um survey muito simples, poderem ter uma percepção de que tipo de capacidades e de competências é que têm hoje e que eventualmente poderão ter que desenvolver num mundo que tem características muito particulares. Esta abordagem é feita pela Ana Rita Alemão, basicamente professora do ISEG, professora do INSEAD. Eu também sou diretor executivo do MBA do ISEG e, portanto, é ela própria que também faz toda a coordenação daquilo que nós chamamos de uma Leadership Journey e um Personal Development Plan no nosso MBA. E aqui, de uma forma mais sintética, esta abordagem permite fazer com que as pessoas tenham esta percepção de que, no mundo de hoje, e com essas características, que tipo de líder é que eu deverei ser ou poderei ser e que tipo de competências e capacidades é que são decisivas. A quarta nota que eu deixava aqui é a possibilidade de os nossos participantes terem acesso a uma plataforma de inteligência estratégica desenvolvida pelo World Economic Forum ao longo dos últimos 4, 5 anos e que é uma coisa verdadeiramente extraordinária. Eu não vou explorar aqui em grande detalhe, mas basicamente os nossos participantes durante 6 meses têm um acesso premium a esta plataforma e poderão utilizá-la para propósitos ou objetivos de natureza mais pessoal ou profissional. Neste programa nós vamos utilizar esta plataforma para fazer o tal caso prático que vai percorrer parte significativa de todo o Future Strategic Design and Innovation. Bom, estes aqui são aquilo que nós podemos dizer que são os grandes benefícios. Peço desculpa. Eu gostava de explorar aqui um pouco. Este programa nasce e está francamente bem, ou prepara muito bem, profissionais e líderes para um mundo que é um mundo que tem um conjunto de características muito particulares. Eu gostava de mostrar um bocadinho esta imagem. Alguma das características que são muito óbvias para qualquer um de nós é que, no mundo de hoje, para já nós não conseguimos prever o futuro, porque o futuro tem um conjunto de características muito particulares: incerto, imprevisível, em aceleração, extremamente turbulento.
Bom, e uma questão que nós podíamos dizer é, se eu não posso prever o futuro, bom, se calhar eu posso pensar em mais do que um futuro possível. Quando nós pensamos em mais do que um futuro possível, nós fazemos cenários. E é isso que nós vamos fazer neste programa. Ou seja, num mundo que tem um conjunto de características muito específicas, em que nós não conseguimos prever por causa da imprevisibilidade, então faz sentido pensar em mais do que um futuro possível. Para podermos tomar decisões, para explorarmos, identificarmos oportunidades e desafios. A outra questão que é muito importante é, se eu quero fazer com que esta capacidade de pensar o futuro possa ser útil para a tomada de decisão, para desenhar estratégias, para desenvolver projetos de inovação ou o que é que seja, eu sei que tem que ter em conta não apenas a questão da racionalidade, os factos, mas também tudo aquilo que tem a ver com notas e questões de natureza mais subjetivas e que tem a ver com o facto de nós, individualmente e coletivamente, temos um conjunto de pressupostos, modelos mentais, filtros mentais. E, portanto, nós vamos trabalhar um bocadinho esta ideia dos modelos mentais que fazem com que, muitas vezes, tenhamos a tendência de ver o mundo e o futuro de uma determinada maneira. O que vocês veem aqui é um túnel, no fundo, que permite dizer o seguinte. O mundo deve ser, e o futuro deve ser observado e explorado, não como um ponto, não como algo que nós podemos prever, não como aquilo que nós queremos que aconteça, o futuro que nós preferimos, ou a nossa visão estratégica, mas como um espaço de possibilidades. E é isso que nós vamos fazer numa primeira parte do programa. O que nós vamos trabalhar é este espaço de possibilidades, num mundo que tem este acrónimo, VUCA, volatilidade, incerteza, complexidade e ambiguidade. E a pergunta que eu poderia fazer era, bom, num mundo incerto, com um conjunto de grandes incertezas, quais é que são as incertezas que você individualmente ou enquanto organização ou instituição têm perante vós? Que tipo de grandes incertezas cruciais? E o que é que fazem com elas? Como é que as incorporam nos vossos processos de seleção ou tomada de decisão? Na verdade, provavelmente não fazem muito este tipo de exercício, porque nós fundamentalmente não estamos habituados a pensar o futuro. E este programa é, digamos que, poderíamos dizer, como um exercício de futures literacy. Termos uma literacia sobre como é que podemos pensar o futuro num contexto como este. E depois, obviamente, dar um pouco mais. Trabalhar um conjunto de conceitos e algumas ferramentas. A segunda questão é, o mundo está em aceleração. E esta aceleração não é só tecnológica, é da própria realidade como um todo. Faz com que, muito por força da digitalização, vivemos num mundo cada vez mais digital, estamos a iniciar um processo de virtualização. Tudo isto faz com que haja um conjunto de competências, de capacidades, de ferramentas e metodologias que são cada vez mais fundamentais. E vamos tocar nessas metodologias, nessas ferramentas neste programa. Quando nós falamos em Lean Startup, quando nós falamos em User Centricity, quando nós falamos em Design Thinking, quando falamos em Agile, quando falamos em Scenario Planning, quando falamos em fazer o pivoting, fazer minimal viable products, prototipar, etc. O que nós estamos basicamente a dizer é que temos de ter um conjunto de competências, capacidades e ferramentas para lidar num mundo que está numa fase em processo de grande aceleração. Não nos permite esperar, se calhar, um ano para desenvolver um produto, ou um serviço, ou um conceito e depois testá-lo no mercado. As coisas já não funcionam assim. Portanto, isto é basicamente o setting the stage. É por causa deste contexto que este programa, na nossa percepção, é tão importante e tão valioso. Uma forma de olhar para o futuro, e que nós vamos fazer no nosso programa, é tentar explorar quais é que são as grandes megatendências que nós temos à nossa frente. Vocês veem aqui uma espécie de painel de bordo de megatendências. A primeira coisa que vocês conseguem logo à cabeça dizer é, bom, nada disto é verdadeiramente surpreendente. E é verdade, as megatendências são como ondas gigantes. Nós conseguimos reconhecê-las, ou devemos ter essa obrigação, e o que é que nós podemos fazer? Nós temos que as sarpar, se quiserem. Ou seja, temos que as identificar, temos que aproximá-las do nosso contexto, da nossa organização, da nossa cidade, daquilo que estejamos a trabalhar, vamos chamar a isso o nosso foco estratégico, e depois basicamente relacioná-las entre si e tentar explorar as suas implicações. Digamos que esta é a parte mais inicial, e se quisermos, para quem nunca teve contacto com esta questão do foresight, dos futures, das tendências, de lidar com o futuro, digamos que a primeira coisa que nós podemos fazer. Também sabemos que dentro de cada uma destas mega tendências nós conseguimos identificar um conjunto de tendências mais específicas, insights, coisas que são um bocadinho mais fluidas, podemos dizer que são tendências. Não são, se calhar, tão grandes, mas são um bocadinho mais específicas.
e elas terão de ser trabalhadas, identificadas, etc., em função daquilo que nós possamos estar a trabalhar. Estamos a trabalhar num setor específico, A ou B, estamos perante uma decisão em concreto, ou se queremos desenvolver um novo modelo de negócio para uma empresa com características X ou Y, e, portanto, temos que personalizar tudo isto. Mas chamemos a isto de tendências. Depois vamos incorporar outro tipo de forças de mudança. Uma coisa são megatendências ou tendências, ou seja, são forças de mudança que nós sabemos que evoluem e que vão evoluir ou já estão a evoluir numa determinada direção, independentemente de haver algumas variações. Coisas completamente diferentes são sinais que estão numa fase ainda muito emergente, ou que nós, se calhar, nem conseguimos ainda percepcionar muito bem, não sabemos quais é que são o seu significado, por vezes não conseguimos perceber e interpretá-los, aparecem de forma fragmentada, muitas vezes em fontes que não são formais, são mais, digamos que, periféricas, fringe. Nós chamamos a isto weak signals. Como é que nós incorporamos sinais fracos na nossa forma de reflexão e de planeamento? Ou de inovação? Ou, por exemplo, como é que nós incorporamos fenómenos ou sinais ou fatores que nós chamamos wildcards? Ou seja, coisas como uma pandemia. Há 3 anos atrás, se alguém dissesse que teríamos que nos preparar, alocar recursos, tempo, e investir na preparação de qualquer coisa que poderia ser uma pandemia, provavelmente nós não fizemos institucionalmente, coletivamente, nada para responder. Porquê? Porque a probabilidade de uma coisa dessas acontecer há 3 anos atrás era mínima. Agora, o impacto era enorme e era verdadeiramente paradigmático. Foi o que aconteceu. Como é que nós incorporamos este tipo de forças de mudança? A outra questão que nós vamos explorar é coisas que são parecidas com os wildcards e que são black swans. São coisas parecidas com os wildcards, mas se calhar não têm, não deixam nenhum sinal prévio. Não permitem, mesmo que seja a probabilidade baixa, nós não conseguimos atribuir qualquer probabilidade. E depois, obviamente, como é que nós incorporamos a incerteza? Como é óbvio nesta apresentação, estou só, digamos que é para vocês terem uma percepção, uma sensação do que é que vamos trabalhar, como é que vamos trabalhar, e o que nós vamos tentar fazer é, vamos aplicar um caso prático, e vamos incorporar este tipo diferenciado de forças de mudança num processo que vai ter um cliente, que há de ser uma organização, de um determinado setor, vai ter um foco estratégico, vamos querer que essa organização trabalhe sobre uma área ou queira pensar numa área específica, vamos tentar fazer com que essa organização trabalhe a um horizonte temporal, que podem ser 10 anos, 15 anos, vamos ver, vamos fazer aquilo que nós chamamos um scanning, que é quais é que são as forças de mudança deste tipo diferente que são relevantes para a organização. Depois vamos construir cenários e depois vamos entrar numa fase, que é esta fase mais de acting, que basicamente vai passar pela ideia de como é que nós podemos pensar em estratégia, como é que podemos pensar em inovação perante aquilo que esta empresa ou esta organização poderá estar confrontada no futuro. Okay? Isto é um framework que vamos trabalhar do princípio até ao fim no nosso programa. Vai ter várias fases, eu não vou aqui um bocadinho só para vocês perceberem, ter uma percepção do que é que vai ser feito, portanto vamos ter um conjunto de fases, é completamente prático. A ideia é que vocês tenham a possibilidade de aprender conceitos novos, alguns que para alguns vocês poderão não ser tão novos, nestas áreas do foresight, dos cenários, das tendências, do design thinking, da estratégia, da inovação, mas que não seja apenas em termos teóricos ou conceptuais, que tenham a possibilidade de experimentar e passar pelos processos e pelas fases de tomada de decisão, que são de facto aquilo que faz com que nós consigamos e tenhamos a possibilidade de aprender verdadeiramente. Quando eu falei há pouco desta noção de que este programa oferece uma possibilidade de cada um de vocês olhar como profissionais ou como líder, ou mesmo pensar cada uma das vossas organizações como estando ou não estando preparadas para este futuro ou para este contexto, aquilo que nós vamos fazer e aquilo que a Ana Rita Alemão vai fazer, e que eu também vou explorar um bocadinho, é esta ideia de que, de facto, num contexto de grande turbulência, de grande imprevisibilidade, de grande complexidade, primeiro, nós temos que saber para onde é que queremos ir, temos que ter uma visão para o futuro. Esta visão deve ser complementada ou deve estar francamente, perfeitamente ancorada num propósito. Não faz sentido e não é suficiente hoje pensar, digamos que numa visão para uma organização que seja apenas baseada, por exemplo, no retorno para os acionistas. Qual é que é o impacto que nós, organizacionalmente, nós, enquanto líderes e nós, enquanto profissionais, queremos deixar no mundo,
na nossa cidade, no nosso país, na nossa comunidade, etc. A terceira coisa, que quais é que são os valores que nos guiam? E quais é que são os princípios éticos que também estão presentes na forma como nós trabalhamos? Uma nota, há 10 anos atrás, tudo isto existiria em qualquer organização, num plano estratégico, num relatório de contas. Mas hoje a diferença é que isto é perfeitamente crítico e muito acionável. As organizações cada vez marcam a diferença através deste conjunto de princípios, valores, propósitos e sobre aquilo que querem ser no futuro, de uma forma claramente marcante e não de uma forma muito abstrata. E depois o que nós vamos explorar é, bom, e quais é que são as outras áreas que permitem a cada um de nós assumirmos como líderes que estamos preparados para este futuro com estas características. Claro que eu aqui não vou explorar, é só para vocês perceberem que vamos tocar um bocadinho aqui nisto e vamos fazer um assessment sobre cada um dos nossos participantes para tentar perceber exatamente, bom, e agora o que é que eu poderei fazer para me alinhar ou para estar um bocadinho mais bem preparado para este contexto que também vamos aqui a ver. Uma última nota sobre, nós temos um programa que está muito centrado nesta questão do foresight, dos futures, na questão do design thinking, do strategic design. Vamos utilizar várias ferramentas, os customer journeys, personas, storytelling, trabalhar timelines, articulados com aquilo que os clientes, que os utilizadores querem hoje, mas também no futuro, e vamos trabalhar a questão da inovação. E como é óbvio, a questão da inovação é uma questão que todos nós falamos, mas que muitas vezes falamos de uma forma ou às vezes um pouco conceptual, e muitas organizações, como nós sabemos, estão em fases diferentes de desenvolvimento e de trabalhar a inovação, no seu contexto mais específico ou mais geral. E aquilo que nós vamos trabalhar também neste programa é, ok, num contexto incorporando a incerteza, grandes tendências, transformações, como é que eu posso ter uma, digamos, uma visão do que é a inovação e como é que eu posso trabalhar a inovação? E eu aqui vou só deixar algumas luzes para vocês também perceberem como é que nós podemos trabalhar e como é que vamos trabalhar isso no nosso programa. Bom, a primeira nota que eu gostava de deixar é que a inovação não é criatividade, não é termos ideias, não é fazer investigação e desenvolvimento, nada disso é inovação. Isso são ingredientes para a inovação, seja uma inovação de produto, de serviço, de negócio, de processo, ou o que seja. Mas a verdade é que se nós não tivermos ideias, se não tivermos novos insights, perspectivas diferentes, nós provavelmente não temos, digamos, a base para podermos ter uma organização, uma instituição, um ecossistema de inovação. E, portanto, uma das primeiras coisas que nós vamos trabalhar é como é que aquilo que eu estive a explicar que vamos trabalhar e outros exercícios podem estar na base da geração de ideias. A segunda coisa é, hoje em dia, nós temos que trabalhar em ecossistemas, em redes e trabalhar a inovação como uma forma de estruturar diferentes atores, diferentes stakeholders. Não há outra forma de fazer. Vamos ver alguns exemplos de ecossistemas de inovação em grandes empresas, em empresas muito inovadoras, embora cada organização e cada profissional e cada um de nós possa ser um agente de mudança e possa fazer inovação de diferentes formas em diferentes contextos. Mas o que é um ecossistema de inovação? A terceira questão é, inovação tem tudo a ver com pessoas e tem tudo a ver com a cultura. E por isso é que às vezes inovação, ter uma empresa inovadora, é uma coisa que não é assim tão fácil de fazer. Porque não é apenas fazer um hackathon, ou fazer um brainstorming, ou lançar um concurso de ideias, ou trabalhar com startups, ou ter um programa de aceleração, ou uma incubadora, ou o que quer que seja. Digamos que são instrumentos que são importantes e que fazem parte daquilo que é inovação. Mas a inovação tem a ver com a forma como nós temos a capacidade de oferecer aos nossos colaboradores ou de nós próprios temos a segurança e o conforto, primeiro, de poder ter ideias diferentes, pensar sobre coisas que não sabemos e temos o conforto e a segurança de que podemos falhar. E isto é muito importante e nem sempre é, digamos que, o DNA ou a cultura predominante nas nossas organizações. Como é que nós podemos fazer isto? Uma outra coisa que é muitíssimo interessante é, bom, e hoje o que é que eu faço de inovação e aquilo que é, o que é que eu ambiciono fazer de inovação no futuro? Qual é o potencial que eu atribuo à inovação na minha organização, na minha instituição, por exemplo?
A outra questão é como é que eu consigo gerar um conjunto de ideias, um conjunto de projetos, um conjunto de iniciativas, em diferentes horizontes temporais ou em diferentes espaços de experimentação, e como é que eu posso fazer uma coisa que é fundamental, e fundamentalmente, e que passa basicamente por três opções. Primeiro, como é que eu, onde é que, e em que momento, e como é que eu posso saber se devo matar a ideia, se eu devo fazer o pivoting, que é transformar a ideia, ou como é que eu posso continuar e escalar a ideia? E uma última nota que é muito importante, que é: as inovações e a inovação numa organização não deve ser algo que possa colocar em causa a própria estratégia da organização ou da própria instituição. Portanto, vamos explorar um pouco também que inovação tem muito a ver com a capacidade de nós fazermos o alinhamento estratégico entre aquilo que de novo nós queremos fazer e aquilo que é a estratégia atual da empresa e aquela que pode, através de novos projetos, novas iniciativas, novos programas, possa ser o futuro da organização. Ok? Portanto, fiz aqui uma pequena viagem sobre, não sobre o programa, já vou explicar, mas sobre algumas das áreas, temas, tópicos, conceitos que vão ser trabalhados de uma forma muito prática em muitas situações ao longo deste programa Futures Strategic Design and Innovation. Bom, o programa e o calendário, se quisermos. O programa, como eu vos disse, são 4 dias inteiros, mas nós no dia 14, o programa vai correr no mês de junho. Nós, no dia 14, fazemos sempre, digamos que, uma sessão de boas-vindas, mas temos logo à cabeça um keynote. E esse keynote vai ser feito pelo Arlindo Oliveira. Eu penso que toda a gente conhece o Arlindo Oliveira, professor catedrático do Instituto Superior Técnico, se calhar a pessoa que mais sabe sobre inteligência artificial, machine learning, etc. Essas áreas em Portugal, com publicações internacionais, em diferentes organizações e instituições de referência internacional. E basicamente aquilo que ele vai falar é sobre o que é que está a acontecer neste espaço. Bom, e de facto é um keynote que ele costuma fazer com transformações, atualizações neste programa desde a primeira edição, e nós hoje em dia estamos a viver de facto um momento muito particular, e vai ser uma forma muito interessante de nós podermos também não só ouvir, mas conversar com o Arlindo Oliveira sobre o que é isto dos Large Language Models, Generative AI, o ChatGPT, e onde é que nós estamos e onde é que isto pode caminhar, e como é que nós nos podemos de alguma maneira também preparar para lidar com este tipo de revolução no espaço mais digital e da inteligência artificial. Depois, em cada um dos dias do programa, nós temos, digamos que, acinzento, digamos que são as slots ou as sessões que têm mais tempo e que vão ser aquelas que nós vamos trabalhar ao longo dos dias, explorando aquele framework que eu apresentei. E, portanto, eu vou trabalhar nos 2 primeiros dias a parte que tem a ver com a construção, fazer o scanning, explorar sempre com um caso concreto, uma organização, um desafio, um horizonte temporal. Vamos construir, vamos fazer o scanning, forças de mudança, vamos categorizar essas forças de mudança, vamos incorporar a incerteza, vamos construir cenários e vamos trabalhar um bocadinho a inovação a partir dos cenários. Nos 2 últimos dias, do dia 22 e no dia 23, o Rui Quinto e o Tiago Nunes, são 2 pessoas que mais sabem sobre design thinking, strategic design, vão basicamente pegar nestes cenários e naquela ideia que nós fizemos e que pensámos nos 2 primeiros dias, na exploração do futuro, e vão trazer, digamos, a abordagem do design thinking, do strategic design, dos novos produtos, da user centricity, da prototipagem rápida, de fazermos customer journeys e outro tipo de ferramentas e abordagens, não apenas com base naquilo que o cliente ou que o utilizador quer hoje, mas naquilo que ele poderá querer no futuro. E, portanto, isto forma o core do nosso programa. Como vocês podem ver também, como eu vos disse, nós, no início de cada dia, temos um keynote. E os nossos keynotes vão ser, bom, o Olivier Wolfray, que é o responsável, pela área de Strategic Intelligence do World Economic Forum, basicamente o que ele vai fazer é um onboarding nesta plataforma. Porque nós vamos utilizar esta plataforma ao longo dos 2 primeiros dias. Ok? A Rita Almão, vai explorar em 2 momentos, num survey, num assessment, aquela ideia do future-proof leadership assessment, e depois faz um keynote e uma sessão sobre o que é um líder no futuro neste contexto de capacidades e competências. Depois temos o Ricardo Macieira,
O Ricardo já foi o Country Manager da Airbnb em Portugal, da Revolut, e agora está a trabalhar num projeto inovador que tem a ver com Bitcoin, Web 3.3, que se chama WorldCoin, e ele vai explorar um bocadinho este mundo do blockchain, das criptomoedas, do Web 3. E depois, na sexta-feira, dia 23, nós temos a Ana Casaca, que provavelmente é a pessoa que mais sabe de inovação no mundo corporate, mas também no mundo das startups. E, fundamentalmente, o que ela faz é fazer com que, neste caso, uma grande empresa como a Galp, ela é a Head of Global Innovation da Galp, portanto, como é que a inovação está a transformar de uma forma estrutural a Galp no seu todo. Portanto, é uma oportunidade única de tentar perceber como é que é possível trabalhar inovação e, portanto, um framework, uma forma de pensar que é muito diferente daquela que nós temos muitas vezes quando estamos a executar, quando estamos a tentar sermos o mais eficientes possíveis nos processos que temos dentro das nossas organizações, ou seja, como é que nós podemos incorporar o novo, como é que nós podemos incorporar a inovação e fazer com que a inovação possa fazer parte daquilo que vai ser a estratégia global de uma grande empresa como a Galp. Okay? Bom, direi que isto é fundamentalmente o nosso programa, de uma forma sintética. Quem é que nós temos tido no nosso programa? Bom, a verdade é que o programa é um programa aberto, portanto é um programa que qualquer pessoa se pode inscrever, embora nós tenhamos também, digamos, condições para empresas, e temos às vezes, e temos sempre, empresas que são nossos parceiros e que colocam alguns colaboradores no programa, mas eu diria que nós, o programa tem muito potencial para líderes de diferentes níveis, podem ser senior, pode ser C-level, mas também para gestores executivos de diferentes áreas ou de diferentes níveis, e pessoas que querem assumir ou que têm uma vontade de assumir, digamos que, este papel de agentes de mudança dentro das organizações. Ele está direcionado não apenas para empresas privadas, mas também para organizações públicas, NGOs, para pessoas que possam vir de outro tipo de instituições, e, portanto, nesse sentido, é um programa verdadeiramente aberto, ou seja, ele é francamente útil e oferece um conjunto de capacidades, competências, de ferramentas, de frameworks para um vasto conjunto de pessoas, mas que sejam pessoas que queiram marcar a diferença, que queiram assumir a liderança e que queiram, de facto, ser agentes de mudança. Duas notas aqui são: vocês no site do Executive Education podem explorar com mais detalhe o programa, fazer o download da brochura, mas deixo-vos aqui dois statements de duas pessoas que fizeram o programa no passado, e informação básica. Portanto, estamos a falar de um programa que é realizado de forma presencial. O programa está estruturado em 4 dias, mais um dia de abertura que acontece ao final da tarde, no dia 14. São 34 horas de contacto, se quisermos. E depois tem um conjunto de características, ou de, digamos, de key takeaways e de benefícios que são uns mais relevantes que outros, mas que vocês podem também consultar no nosso site. Bom, dito isto, eu terminava então aqui a minha apresentação. Parava de partilhar, e eu não sei se nós temos perguntas. Eu se calhar ia pedir aqui ao Ricardo se temos algumas perguntas que possam, de alguma maneira, ser agora respondidas e que eu possa dar um feedback dentro daquilo que eu consiga responder, obviamente. Claro que sim, professor. Eu gostaria desde já de agradecer aqui a sua breve apresentação. Temos aqui algumas questões, passo aqui à primeira. Como funciona o acesso premium ao World Economic Forum Strategic Intelligence Platform? Ok. Bom, o World Economic Forum desenvolveu esta plataforma, não é? É uma plataforma que permite explorar forças de mudança, desenvolver, construir mapas estratégicos, é uma rede de especialistas e de pessoas que são interessadas em várias áreas, e, portanto, é mais do que uma plataforma, mas é de facto também uma plataforma que permite construir diferentes tipos de mapas estratégicos. Utilizando conteúdos muito interessantes que eles já têm na plataforma ou os próprios conteúdos que nós possamos querer introduzir. A partir do momento em que as pessoas fazem o nosso programa, elas vão ter um e-mail do ISEG.
A partir da utilização e a partir do momento em que tem essa EMA do ISEG, a inscrição ou o registro na plataforma do World Economic Forum é feita a partir desse, feita com esse endereço de e-mail e automaticamente as pessoas têm o acesso premium à plataforma, desde que utilizem esse e-mail do ISEG, que é dado no início do programa para entrar na plataforma de inteligência estratégica do World Economic Forum. Aqui a próxima questão, professor. Como funciona o Future Proof Leadership? Bom, o Future Proof Leadership basicamente funciona em dois momentos diferentes. O primeiro momento é um survey, portanto, antes mesmo do programa iniciar, Ana Rita Almão vai convidar os nossos participantes a preencherem, a fazerem um assessment individual. Esse assessment individual vai tocar num conjunto de capacidades, de competências, que as pessoas possam reconhecer e reconhecer si, em si próprias. E aquilo que isso vai permitir é que, na sessão que depois a Rita vai fazer, vai ser possível, de alguma maneira, nós termos uma percepção das competências do grupo como um todo e das competências e das capacidades individuais de cada uma das pessoas que tiveram a oportunidade de responder a esse survey. E aquilo que a Rita vai trabalhar com as pessoas nessa sessão é, num conjunto de áreas, que são as áreas que nós vamos explorar e que vamos, de alguma maneira, questionar as pessoas no assessment, aquilo que a Rita vai trazer é que tipo de quick wins é que cada uma das pessoas pode retirar da forma como se revêem ou como, digamos que, o assessment as personalizou. E que tipo de desenvolvimento, que tipo de atividades, que tipo de melhoramentos, que tipo de atividades é que podem desenvolver em equipa ou individualmente para, de alguma maneira, se prepararem melhor para cada uma dessas áreas? Passando aqui à última questão, professor. No que consiste a área de design estratégico? Bom, a área de design estratégico ou design thinking é, digamos, uma área que já tem muito, já tem algumas décadas. Foi desenvolvida por um conjunto de universidades, business schools e em particular por empresas em que uma delas que deu, cunhou o termo é a IDEO e deu origem de facto a uma metodologia, a um conjunto de conceitos e de ferramentas que, por exemplo, o Double Diamond, a ideia de nós começarmos sempre com uma centralidade no utilizador, no consumidor, etc., e utilizando um conjunto de ferramentas que nos permitem, de uma forma iterativa, utilizando a prototipagem rápida, desenvolvendo diferentes tipos de abordagem que permitam quase que colocar o potencial utilizador ou consumidor, digamos que, a comportar-se, mesmo que de uma forma ficcionada ou num contexto que esteja a ser desenvolvido em laboratório, que seja possível que nós percebamos exatamente o comportamento, as necessidades, os anseios que o consumidor, o utilizador atual e do futuro irá ter. E desta forma desenharmos produtos, serviços, conceitos ou experiências que não são aquilo que nós ou com a nossa equipa ou com a nossa empresa acha que o mercado ou que o utilizador vai querer, mas que são claramente produtos ou serviços ou processos que vão ao encontro das necessidades e da forma como os utilizadores de facto se comportam. E é isso que nós vamos trabalhar, e é isso que o Rui Quinta e o Tiago Nunes vão explorar, de uma forma que eu acho que é muitíssimo interessante, muito inovadora, muito criativa e muito prática também. Muito obrigado. Bom, professor, uma vez que também já vamos aqui um pouco adiantados no tempo, e não temos aqui mais questões, penso que poderemos então passar à parte dos agradecimentos finais. Gostava de agradecer a presença de todos nesta sessão. Espero que tenham achado a sessão elucidativa, porque eu achei. Mais uma vez agradecer ao professor a sua presença, a sua apresentação no âmbito da nona edição do programa Future Strategic Design and Innovation, e dizer que estaremos ao dispor, toda a equipa do ISEG Executive Education, caso pretendam saber mais informações sobre o programa. Muito obrigado a todos e um bom dia. Obrigado, Pedro. E encontramos em junho. Encontramos em junho, professor. Muito obrigado. Obrigado.